La democrazia è il punto d'arrivo a cui aspirano tutte le società. Io combatti un tipo di architettura che non esprimeva il concreto armato. Pelé, come è che vivi qui in Nova York, questa città che ci asfissia un po'? Now I'm only depressed a certain amount of time, you know. L'orgasmo è l'orgasmo di tutto il procedimento, il rituale teatrale. Não é que não seja bom industrializar, tem que industrializar, mas é que a vida não se resume ao crescimento econômico e industrialização. La creatività è una sintesi tra fantasia e concretezza. Às vezes eu esmoreço, isso é uma coisa que eu consigo fazer esmorecer, porque eu tenho uma fé inabalável nesse país. Publicitário e empresário de comunicação Roberto Medina nasceu no Rio de Janeiro. Presidente do Grupo Artplan, Roberto revolucionou o mercado da publicidade nos anos 70, com campanhas muito ousadas. Good evening, my friends in Brazil. You know me. Roberto Medina foi o primeiro publicitário a contratar grandes astros internacionais para suas campanhas. Saúde. Visionário, ele colocou o Brasil no roteiro dos grandes shows internacionais ao trazer para o país o maior cantor de todos os tempos. Frank Sinatra. Start spreading the news. I'm leaving today. O show de Sinatra no Maracanã emocionou o cantor e entrou para o livro dos recordes. Never before have I ever experienced anything like this before. Never. Medina é ainda o criador do Rock in Rio, o maior evento de música do mundo que virou uma marca das mais conhecidas no Brasil e na Europa. Em suas 9 edições no Brasil e no exterior, o Rock in Rio reuniu mais de 5 milhões de pessoas, 650 artistas. Foi transmitido para 1 bilhão de espectadores em todo o mundo. E o mundo fosse nosso de vez, que a gente não parasse mais. A minha conversa com Roberto Medina foi no Copacabana Palace, no Rio de Janeiro. Roberto, e como é que nasceu a ideia do Rock in Rio? Olha, chegou um momento, questões políticas do Brasil e tal, eu estava muito infeliz com o Rio de Janeiro não acontecendo de estar morando aqui. Um momento que eu não estava de bem com a cidade e eu queria ir para os Estados Unidos. Trabalhar lá, abrir Artplan lá. E aí, sabe, numa noite eu fui instigado a pensar o que eu faria para ficar no justificar para ficar aqui no Rio de Janeiro. Eu já tinha uma agência bem-sucedida, empregava pessoa, pagava imposto, tudo isso que poderia me justificar, mas não era bastante. Eu queria, antes de tomar a decisão de ir embora, fazer uma coisa importante. O Brasil estava passando por uma saída da ditadura para a democracia, então me parecia um momento certo de botar a juventude mostrando a cara. E aí, numa noite, isso não aconteceu assim, vim planejando nada. Eu saí de um processo assim, de uma depressão num dia, e à noite eu fiquei acordado. Quando chegou de manhã, eu fui para a agência, não tinha dormido, com o nome Rock in Rio, eu sabia como é que ia ser. E não tinha cultura anterior de evento de música, não tinha nada. Foi uma intuição, uma visão de um projeto. Eu acho que o Rock in Rio me buscou, não foi eu que busquei ele, porque eu cheguei na agência e ninguém acreditava em mim. Quer dizer, imagina. Mais uma maluquice. Imagina, 26 anos atrás, um projeto que custava 50 milhões de dólares. O Brasil não tinha luz, não tinha som. O show maior do Brasil tinha 40 mil pessoas. Então eu vou para buscar um negócio desse. E aí, por sorte, eu esbarrei em pessoas. A Brahma, na época, acreditou em mim e foi patrocinadora. E eu comecei... Mas foi o trabalho mais difícil do era que alguém me levasse a sério. Eu tentava conversar sobre... Na verdade, era um sonho, mas eu conversava, tentar botar números naquilo, que não era um número certo, porque eu não sabia. E aí o Sinatra entrou de novo. Entrou de novo, porque eu fui para Nova York. Depois que eu consegui o dinheiro básico para fazer aquilo, que foi uma luta enorme, a televisão, que foi a Globo para transmitir, o Roberto Marinho me ajudou muito, eu fui para os Estados Unidos contratar as bandas. Me parecia simples, eu tinha o dinheiro, mas nada. Fiquei 60 dias em Nova York, montei um espaço fantástico para mostrar vídeo. Nenhuma banda aceitou. Não é possível. Claro que não vai acontecer isso no Brasil. O Brasil tem uma história de roubar equipamento, nos poucos shows que eu roubar equipamento, vocês não pagam nada. Então, porra, eu digo, caraca, mas eu estou aqui pronto para isso, enfim. Aí, depois desses 60 dias que eu recebi, 70 não. Eu procurei praticamente todos os artistas, não. Aí fui para Los Angeles com uma pessoa fantástica que trabalhava comigo, que se chama Oscar Einstein, claro, que era o gerente aqui do Copacabana. Claro. Relações públicas. Fantástico. E a gente ficou muito amigo e eu chamei o Oscar para trabalhar comigo nesse projeto.
Eu cheguei lá e digo, pô, não dá, ninguém atendeu a gente. Eu tinha ainda uma meia dúzia de bandas para falar em Los Angeles, ninguém atendeu a gente. Aí eu me lembrei de pedir ajuda ao Sinatra, que mandou o Relações Públicas dele, Lee Soltas, me ajudar. Ele ligou, fez algumas ligações para uns veículos, ele mesmo, e mandou o Lee me ajudar. O Lee ajudou, e aí fiz uma conferência de imprensa lá no próprio hotel que eu estava, Beverly Hilton, lotou de jornalistas, e no dia seguinte todos os jornais americanos botaram: o maior show do mundo de rock vai acontecer no Brasil. Aí as bandas fizeram fila na porta do hotel, aquelas todas que disseram não. Em Los Angeles era assim, fila. O primeiro a assinar o contrato foi o Ozzy Osbourne, ele estava na Inglaterra, o Oscar foi para a Inglaterra. Depois o Queen, que o Jim Beach, que era o empresário, me ajudou muito também nesse processo. Mas em dois dias estava tudo fechado. O único que eu não fechei foi o James Taylor, porque ele não tocava mais. Era uma ideia minha, mas ele tinha um problema de droga, tinha parado com a música, foi para uma fazenda e tal. E um cara que conhecia o James Taylor, o casting já fechado, ele falou: pô, o James Taylor era o cara certo para ele. Eu falei: eu sei, mas ele não toca mais. Mas eu sou amigo dele, eu vou lá no sítio dele e quero apresentar esse vídeo. Eu falei: mas não está... Não, espera até amanhã. Foi e voltou com ele. E ele ressurgiu para a música. Ressurgiu. Aliás, ele declara isso. Ele declara isso, a partir daquela mobilização. De novo, o cara vê 250 mil pessoas cantando a música dele. É incrível. You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running. See you again. Spring, summer, or fall. Well, all you've got to do is call on. Yes, and I'll be there. I'll be there. You've got a friend. Então ele aí retomou a carreira e tudo mais. Mas foi o primeiro, foi difícil. O Roberto, e agora? Agora virou uma marca importante no mundo inteiro. É a maior marca de um evento na Península Ibérica. Em Portugal, ela é maior que a Copa do Mundo. Na Espanha, ele é o dobro da Fórmula 1, a marca é o dobro da Fórmula 1, com Alonso e Ferrari. Então, essa marca... E ela tem um resíduo de comunicação muito grande no mundo inteiro. Então, a minha ideia é que o Rock in Rio seja... O que é a Copa do Mundo para o futebol, o Rock in Rio seja para a música. Você vai dizer assim: pô, de repente um projeto pretensioso. Não é. A gente está tão mais avançado. Eu vou dizer por que a gente está avançado. Não é nenhuma genialidade do autor. A gente está mais avançado porque, naquele momento, há 26 anos atrás, um bilhete no Brasil custava 8 dólares. Lá custava 80. Uma entrada, você diz. Uma entrada. Custava 80. Para fazer o evento, custava 3 vezes mais que lá. Então, como é que faz um evento assim? Primeiro, tinha que ser gigantesco. Quer dizer, não é só uma megalomania botar 1,5 milhão de pessoas. Ele tinha que ter isso. Mas mesmo com 1,5 milhão de pessoas, isso pagava metade da história. A outra metade, como é que faz? A outra metade, marca. E como eu sou publicitário e venho daí, quer dizer, eu não tenho dúvida, tanto que todas as marcas que patrocinam o Rock in Rio repetem. Em Portugal, já estamos na sexta operação e todas são as mesmas. Na Espanha, todas são as mesmas. Tal o sucesso da marca. Tal o sucesso dessa... E com investimentos muito pesados. Então, como é que eu montei isso? Eu montei uma operação de um ano, quer dizer, o festival começa um ano antes. O grande ganho da marca é durante um ano anterior, não no festival. Coisa que não acontece no mundo. Eles não sabem criar um projeto de comunicação com um festival como desculpa. Então, eles não conseguem isso. Então, o nosso festival é muito mais sofisticado em todos os pontos. Quer dizer, no mundo inteiro, o que o cara faz é contratar uma banda e pensa atrás do palco. Contratar uma banda atrás do palco é o trabalho mais fácil do Rock in Rio. Aqui é que é complicado. Fazer com que os preços dentro do Rock in Rio sejam justos. Fazer que o sistema de tráfego te leve com algum conforto numa mobilização dessas. Para fazer que tenha os banheiros limpos, que tenha segurança. Nós estamos há 26 anos, reunimos 6 milhões de pessoas. Nunca houve um incidente no Rock in Rio. Então, esse negócio não acontece no mundo. Lá o cara contrata um artista e vende bilhete. E os shows são uma coisa... A estrutura para o público é horrível. E eu penso o contrário, eu penso que ali... E mais ainda, ninguém vai ao Rock in Rio só para ver ou o Guns ou o Elton John. O cara vai, 14 horas vai estar ali dentro. O cara vai para se divertir, para comer, namorar, beber. É um encontro. Estado de espírito. É claro, eu vi outro dia uma pesquisa que até no shopping center, o cara não vai para comprar só, uma parte nova vai para se socializar, para encontrar, é um programa. O Rock in Rio é um grande programa de 14 horas de música, que o cara vai ver no palco principal 5, vai ver, se não gostar disso, as músicas de fusão lá no Sunset, ou então, que eu tenho certeza que eu vou te encontrar lá na Rock Street, que é jazz,
gente fica nas mesinhas, tomando um chope, conversando. Você tem vários públicos. Vários públicos. Como é que vai ser esse ano, Roberto? Esse ano vai ser assim. A gente tem uma rua que é uma coisa nova que eu estou fazendo, que está linda, que é um monte de pubzinhos que as pessoas vão dar cerveja ou iogurte, qualquer coisa ali, sentam ali e jazz o dia inteiro, malabarista, mágico, cartomante, muito New Orleans. Eu busquei New Orleans e coloquei aqui. E essa rua vai ser diferente em cada festival. Tem uma tenda eletrônica que está linda, com os melhores DJs do mundo. O palco mundo, que você tem ali cinco atrações de primeira grandeza. Cada dia um estilo de música. Um dia o Metallica com heavy metal, o rock mais duro com Guns N' Roses, que é uma história de relação complicada minha com Guns N' Roses, porque sempre onde eu vou, eu não contrato ele, ele que se escala, então é. A gente se gosta. Então tem o Guns, tem outro dia com Elton John e Rihanna e Katy Perry, que eu acho que vai ser um dos primeiros a esgotar esse dia, vai ser assim, então, nessas pré-vendas é um dia muito forte. É setembro? Setembro. Setembro e outubro, a última semana de setembro e primeiro de outubro. Tem o dia da São Shakira. Fim de semana. Fim de semana, sexta, sábado, domingo. Então é um dia... Shakira também? Shakira, com Lenny Kravitz nesse dia, com Ivete. A outra coisa é isso, quer dizer, você dá um espaço para a música brasileira. A Ivete hoje é uma das maiores atrações em Portugal. A gente levou ela para lá, ela com a competência dela, virou uma grande atração de Portugal. Então leva também o marca do Rio, a música brasileira para fora. Então, eu acho que... E agora o Rock in Rio passa a ser anual aqui no Rio? Dois anos no Brasil. Dois em dois anos. Aqui eu espero ficar aqui sempre, como estou em Portugal há 10 anos, a cada dois anos. Porque leva pelo menos um ano e meio para você fazer o projeto. É uma luta. São 100 profissionais que começam praticamente dois anos antes para chegar ao final. Agora, hoje o Rock in Rio tem estrutura em Portugal própria, em Espanha própria, aqui. Como é que você lançou lá? Você chegou para os portugueses, vão fazer o Rock in Rio? Você sabe que foi a ideia de um publicitário brasileiro que estava lá e resolveu, ele ficou anos atrás de mim para fazer isso, e eu nunca quis. Mas um dia eu resolvi, até fui passear em Portugal. Mas quando eu cheguei em Portugal, sabe, logo veio a ideia de que aquilo que esse cara estava falando, isso tem que dar certo. Sim. Aqui. Claro que foi difícil também, imagina. Aqui a gente tinha minha trajetória publicitária antes de fazer, você dava uma credibilidade, ninguém me conhecia. Hoje, eu chego no aeroporto, o cara não olha meu passaporte, diz bem-vindo, senhor Roberto. É mesmo? Mudou. Graças a Deus, eu tenho um carinho com eles e eles comigo, assim, incrível. Digo até você, o carinho da população portuguesa comigo é maior do que do Brasil. Eles são extremamente calorosos e são, assim, incríveis comigo. Então, foi um apoio fantástico. E na Espanha foi mais difícil. É um país muito maior, a economia muito forte. A Espanha tinha 70 festivais no verão. E o Rock in Rio, no primeiro ano, contra esses 70, passou a ser o maior festival de música da Espanha e comparado somente com a Expo de Saragossa. Então, espetáculo. E você os convenceu a usar a marca Rock in Rio? Convenci, isso foi uma luta. Pois é. Portugal queria Rock in Lisbon. Me lembro que eu tive com um prefeito que se tornou um grande amigo meu, mas brigou por isso. Na Espanha veio o mesmo problema, Rock in Madrid. Se não for Rock in Rio, não vai acontecer aqui. Isso é Agora, eu acho que a gente superou isso. Hoje o Rock in Rio... já é uma marca nacional, mundial, então acabou a história, se essa bandeira é essa mesmo. E outra coisa é o seguinte, tem uma coisa assim, quer dizer, que eu acho que difere ele de tudo o que acontece, o detalhe, sabe? A gente luta muito pelo detalhe, quer dizer, da flor de cada lugar que a gente... Eu sou um cara que vejo a flor, sabe? Não é aquela coisa macro, não, o detalhezinho. Roberto, como é que foi aquela história que você silenciou as rádios? Você sabe que eu resolvi no Rock in Rio 2001, ou o Rock in Rio aconteceria com um projeto social importante, eu não faria. História que você silenciou as rádios, eu me lembro de ter alguma coisa aquela assim. História foi uma história incrível. Você sabe que eu resolvi no Rock in Rio 2001, ou o Rock in Rio aconteceria com um projeto social importante, eu não faria.
Eu já não queria fazer. É muito desgaste, muita apurrinhação, não queria mais fazer. E aí um dia eu pensei assim, eu reuni 1,5 milhão de pessoas, 90 milhões de pessoas pela televisão só no Brasil. Isso, pô, certamente eu devia poder ter uma contribuição a mais do que gerar recurso para a cidade, alegria, eu queria mais. E veio a ideia do projeto social, a ideia de fazer um projeto que eu pudesse dar educação para jovens que estavam, precisavam do ensino fundamental. Então eu fui, conversei com o Rubens César do Viva Rio, montamos uma operação, e aí sem pedir nada a ninguém, era um dinheiro do Rock in Rio. Abrimos salas de aula em 70 favelas do Rio de Janeiro, formamos 3.800 jovens no ensino fundamental, mudou totalmente a vida desses rapazes, e eu queria, além de estar fazendo isso, ter um ato que simbolizasse essa coisa para as pessoas pensarem que podem fazer um mundo melhor, no pequeno gesto, na pequena atitude. E aí eu pensei no silêncio, queria fazer 3 minutos de silêncio. E comecei com aquela história. Começamos a visitar as igrejas para badalar os sinos às 6 horas, e eu comecei as sinagogas, e estava indo bem. Um dia eu estava andando ali na Barra, que eu andava todo dia de manhã na praia, e pensei, pô, o publicitário não entrou nessa operação. Assim é só o Roberto, o cidadão publicitário, não entrou. Eu vou fazer um silêncio no Brasil inteiro. Me veio essa ideia maluca. Tiro as televisões do ar. Tiro as televisões do ar, tiro as rádios do ar, e um silêncio, um texto falando de um mundo melhor. Fui para a minha agência, disse, reuni minha tropa toda e disse, olha, tem uma ideia sensacional, a gente tira as emissoras, blá, blá, blá. Aí o cara, mais sensato que eu, de mídia lá da empresa, disse, bom, Roberto, você sabe quantas rádios tem? Não, 3.520. Eu falei, já me senti com vergonha. Aí o cara falou, quantas televisões? Eu falei, não sei, 5. Ele falou, repetidoras tem uns 500 e poucas repetidoras, não sei. Ele falou, se você levar uns 20 anos trabalhando com competência, você não consegue fazer isso. Eu saí irritadíssimo da sala, me sentindo um débil mental daquela sala de reunião, fui embora e passei pela minha assistente. E por uma reação, estava chateado, com vergonha da minha ideia, passei e disse assim, este país não vai para lugar nenhum, só mesmo falando com o presidente, e fui embora. Passa uma meia hora, me liga a minha secretária, diz, olha, o presidente. Eu pensei que era uma brincadeira do pessoal que eu tinha feito a reunião. Aí atendi, ele começou a falar, eu não dei crédito à história que ele estava falando, aí eu vi que a voz era do Fernando Henrique, que eu não conhecia. Aí eu falei, ô presidente, o senhor me desculpe, eu estou aqui distraído e tal. Eu não sabia o que falar com o presidente, não ia falar nada com o presidente. Ela achou que você mandou ligar para o presidente. É, mas achou que eu mandei. Eu falei, presidente, eu precisava encontrar com o senhor, não tinha que fazer. Ele falou, tá bom, estou indo para o Rio amanhã, você quer me encontrar no Palácio? Quero, fui para lá. Chego lá para ele e falei, presidente, minha ideia é essa, tal, vamos parar o Brasil, o mundo melhor, estou educando as pessoas, sem que sensibilizar o Brasil. Ele falou, acho uma boa ideia. E que você quer? Que eu posso fazer? Eu falei, o senhor pode tirar as rádios, porque o senhor tem a Hora do Brasil, o senhor põe a Hora do Brasil sem ter a Hora do Brasil esse dia, coração batendo, as rádios fazem silêncio, a gente explica antes na televisão. Ele, tá bom, e como é que você vai fazer com as televisões? Eu falei, isso é meu problema, presidente. O senhor resolve as rádios, que não tinha mínima ideia como eu falei. O senhor resolve as rádios que eu resolvo a televisão. E fui-me embora. Eu nem achava que ele ia resolver as rádios, então eu não estava tão nervoso assim. No dia seguinte ele me liga e diz, as rádios estão fechadas. Eu disse, caraca, agora eu tenho um problema. E comecei a falar com as televisões. E uma televisão começou a falar com a outra. Enfim. Vocês deram 3 minutos de silêncio. Foi assim. E na televisão... Isso foi em que ano? Foi em 2001. Janeiro de 2001. Na televisão tinha um texto que eu escrevi falando sobre um mundo melhor. Sobre essa coisa de cada um pode fazer um gesto, sabe? Fazer alguma coisa no teu dia a dia. E o silêncio na Cidade do Rock, todas as pessoas estavam de branco, com lenço branco. Tinha uma orquestra sinfônica, da Orquestra Sinfônica Brasileira. O Milton e o Gil cantavam Imagine. Quando acabava, você tinha uma menina, que ela até vai fazer uma coisa agora no Rock in Rio, que tinha 5 aninhos, que batia um sino da paz, que eu peguei com Viva Rio, o sino da paz e tal. E aí saíam uns aviões por trás do palco, que era então a coisa de quebrar o silêncio e começar. E eu consegui. Nenhum cabo estava sem... Todos os cabos de TV estavam sem sinal, todas as rádios, parou o país fazendo essa história. E foi bonito, foi emocionante, foi mágico. E eu repeti isso em Portugal. Portugal falhou uma emissora, mas todas as rádios, lá estão 3 emissoras de televisão, 2 das 3 fizeram a mesma coisa. E 2 concorrentes. Eu fui lá e disse, olha, seguinte, é uma coisa tão bonita para o país, eu sei que vocês brigam comercialmente, mas por que nesse dia? Aí o cara ficou assim espantado da concorrência. Tá bom, e fizemos. Eu acho que tem muitas coisas que a gente pode fazer e a gente acha que não pode. E a gente tem que tentar. O que é o sonho para você?
Muito trabalho, muita dedicação, perseverança. Sonhar, todo mundo sonha, né, Roberto? Perseverança, porque você, são milhares de nãos que você recebe. Não desistir, voltar atrás, voltar. Eu acho que isso que você está tocando é uma coisa importante, porque eu acho que é um recado importante para a juventude. A juventude está sonhando muito pouco, está se achando incapaz de quebrar paradigmas, e ela quebra a hora que ela quiser. Claro que é isso que eu te falei, é uma trajetória de luta, de você ir para casa. Eu me lembro quando eu ia para casa, algumas vezes desses momentos, eu não podia chorar dentro de casa com filho e mulher, eu ia chorar no banheiro, mas eu ia chorar de raiva de não estar conseguindo. Mas eu voltava para tentar fazer. Então tem muita dor, muita angústia, muita decepção. Mas sabe, se você tem um norte, no livro do Paulo Coelho, tem uma coisa que do alquimista que diz: quando você busca a tua lenda pessoal, o mundo conspira a seu favor. E conspirou. Você sabe, eu te conto uma história. Há muito tempo atrás eu contei isso na televisão. Com todos os problemas que aconteceram no Rock in Rio 1, o dinheiro acaba, a obra não acontece, era um terreno que a terra ia afundando, e jogava a terra e ia afundando e não conseguia fazer a obra. E um dia, não tinha mais dinheiro, não tinha nada, eu falei, pô, faltavam 2 meses para o festival, o mundo inteiro tinha anunciado aquilo. Eu estava sozinho, lá onde tinha a Cidade do Rock, pelo menos, não passava, eu largava o carro na avenida, não tinha carro nenhum ali. Eu olhei aquilo, esse dia é um dia muito importante para mim, eu olhei para ele e não consegui. Eu desisti, liguei para o meu escritório, que era aqui na Lagoa, falei, eu queria uma reunião de diretoria, que eu tinha acertado, eu ia comunicar para a imprensa que eu não conseguia fazer o Rock in Rio. E imagina, depois de tudo aquilo, um ano de trabalho, eu me senti o pior, o menor cara do mundo, né? E eu vou embora para pegar meu carro. Quando eu chego perto do meu carro, passa um passar branco com 3 rapazes, 18, 19 anos. Os caras freiam, me veem, freiam. Naquela época era uma figurinha carimbada, as garotadas achavam que eu era o gênio, porque tinha trazido aquele negócio que eles sonharam. Eles pegam, não deu tempo nem de eu falar, me levantavam, gritavam, faziam e tal. Quando acabou aquela algazarra, eu sentei ali no capô do carro e falei, vocês não sabem o que eu estou fazendo, eu estou indo porque eu não consegui fazer esse sonho. Eu desisti e contei para do nada, né? Eu estava tão acabado, sentamos ali 1 hora conversando. Acabou a conversa, eu chorava e eles choravam. E eu saí dali para fazer o oposto. Essa reunião que era para desistir, eu fui para dizer que a gente tinha que trabalhar sábado e domingo, que se dane o dinheiro, pedi uma reunião com os fornecedores todos do Rock in Rio. Disse, olha aqui, não tenho dinheiro e a gente tem que entregar essa história, que é uma história importante para esse país, e todo mundo foi trabalhar. E 15 dias depois, aquela cidade estava sendo erguida. Que a vida começasse agora, que o mundo fosse nosso outra vez, que a gente não parasse mais de cantar, de sonhar. Que a vida começasse agora, que o mundo fosse nosso outra vez, que a gente não parasse mais de se amar. Então é isso, quer dizer, não é só uma coisa de que são só flores, não. Parabéns, obrigado. Felicidades e obrigado. Muito sucesso. Obrigado. Luiz Oscar Niemeyer é um dos maiores nomes do show business brasileiro e foi ele quem colocou o Brasil na rota dos grandes astros internacionais. Em 1990, Luiz Oscar foi o responsável pela vinda ao Brasil de Paul McCartney para uma turnê que marcou a carreira do ex-Beatle e quebrou todos os recordes de público. Um dos shows, realizado no Maracanã, foi visto por mais de 180 mil pessoas e entrou para o livro de recordes, como a maior audiência de todos os tempos de um único artista. Em 2006, ele fundou a Plan Music, hoje associada à Trafic. Desde então, grandes shows internacionais do país tiveram a marca de Luiz Oscar Niemeyer. Foram mega eventos com astros do quilate de Elton John, U2, Paul Simon, Bob Dylan e muitos outros. Mas o maior de todos, sem dúvida,
foi a apresentação dos Rolling Stones na praia de Copacabana para 1,5 milhão de pessoas. O show foi transmitido para vários países e atingiu uma audiência estimada em mais de 300 milhões de espectadores. Luiz Oscar Niemeyer promoveu também o Sky 25, um show itinerante de rock que correu todo o Brasil, com a participação de algumas das melhores bandas e cantores brasileiros. Não sou carioca, não sou português, não sou de Brasília, não sou do Brasil, nenhuma parte me pariu. Agora em 2011, ele acaba de reeditar o sucesso de mais de 20 anos e trouxe Paul McCartney de volta para uma série de shows em Porto Alegre, São Paulo e Rio de Janeiro. A entrevista com Luiz Oscar Niemeyer foi gravada no Copacabana Palace, no Rio de Janeiro. Qual foi o primeiro grande show que você trouxe para o Brasil? O primeiro grande show que eu fiz no Brasil foi em 1988, o Hollywood Rock. Foi um festival que eu fiz para a Companhia Sousa Cruz e que na época eu trouxe Supertramp, Duran Duran, The Pretenders, Simply Red, enfim, grandes artistas. Logo em seguida, em 88, eu fiz os shows da Anistia Internacional em São Paulo. A Anistia Internacional me contratou, me pediu para fazer os shows em São Paulo, que a gente trouxe Bruce Springsteen, Sting, Peter Gabriel, fizemos no estádio do Palmeiras em São Paulo, também foi um sucesso extraordinário. E aí, a partir daí, minha carreira realmente deslanchou como empresário e eu, enfim, em 90 foi minha primeira experiência com o Paul McCartney. Eu fiz os dois shows no Maracanã. Fizemos, botamos 184 mil pessoas no Maracanã no sábado. Foi uma experiência espetacular e que rende frutos até hoje, né? É, claro. E o Paul gostou muito do Brasil, né? Não, o Paul gostou muito do Brasil porque essa turnê que ele fez, que começou em 89, que chegou no Brasil em abril de 90, foi praticamente a primeira turnê que ele fez depois dos Beatles. Quer dizer, ele tinha feito um trabalho com o Wings, que foi a banda que ele fez com a Linda, e depois ele ficou muitos anos e saiu com essa turnê em 89, finalmente aí cantando o repertório dos Beatles, essa coisa toda. E o Maracanã foi uma consagração absoluta assim, para ele. Assim. Foi uma coisa que realmente mexeu muito com ele e até hoje você entra no site dele, no site da produtora, esse show é considerado o grande show da carreira dele. Como é que ele é o Paul McCartney pessoalmente? Olha, Paul McCartney evidentemente com a celebridade que é, né, ele é uma pessoa que tem todos um aparato de segurança para ele, até porque não poderia deixar de ser diferente, principalmente depois do que aconteceu com o John Lennon, mas ele no trato pessoal, enfim, é uma pessoa muito bem-humorada, muito, muito simpática e muito talentosa, né? Você percebe que, enfim, a maneira como ele se coloca, é profissional, como ele conduz as coisas, super profissional, é impressionante, quer dizer, uma pessoa que conseguiu o que ele conseguiu na música. Chegar como ele fez agora esse fim de semana, ele tinha feito em São Paulo também, chegou aqui no sábado de manhã, no sábado à tarde, ele foi para o estádio, ficou 2h40, ensaiando. No dia seguinte voltou, ficou mais 1h30 passando som. E à noite fez 2h40 de show, aos 68 anos de idade. Realmente é louvável. Acho que isso mostra por que ele tem esse sucesso todo. Porque, enfim, não é só talento, é trabalho também, né? Claro, muito trabalho. Aliás, quando o show explode mesmo, quando toca a música dos Beatles, que ele fazia com o John Lennon, né? Com certeza, né? Isso porque evidentemente que a expectativa do público é essa e são as músicas, porque música é repetição, né? Música é aquilo que fica gravado na memória, na emoção das pessoas e as músicas dos Beatles remetem
a todos nós, né? É momentos da nossa vida que... Mas é muito bonito você ver lá, quer dizer, gente de 80 a 10 anos de idade, né? Isso que mostra o gênio de um cara. Exatamente, isso é incrível realmente. A gente teve uma experiência não só no Rio, mas em São Paulo, em Porto Alegre, as pessoas ligarem querendo saber como é que leva o filho de 8 anos, como é que leva o filho de 11, como é que leva o filho de 4. E você viu isso lá, quer dizer, que talvez metade das pessoas que estavam lá são pessoas que não eram nascidas quando os Beatles surgiram, né? Mas é isso, é porque a música, ela é atemporal e a música dos Beatles tem essa qualidade, né? You don't need me to show the way. Música boa fica. E hoje com as novas tecnologias, hoje tem os Beatles estão acho que no Guitar Hero, estão na internet, eles liberaram as canções para serem dados downloads na internet, então acho que com isso também eles conseguiram atingir essa juventude. Né? Agora, você está falando dessa energia do Paul McCartney, realmente é impressionante, né? E você, como é que fica depois de fazer um espetáculo desse? Olha, eu fico super feliz. Não, isso sim, tipo... mas é muita sensibilidade, né? Muita preocupação. É um misto de tensão, né? De estresse com emoção, né? Porque a gente também se emociona, né? Quando tá ali, vê aquelas canções e o público, enfim, aquela emoção contagiante das pessoas, né? Então, assim, o dia seguinte é gostoso. Quer dizer, por um lado dá um vazio, porque aquilo acabou, né? Mas por outro lado, enfim, é uma sensação boa de dever cumprido, de que todas as tuas dúvidas e todas as suas apreensões com relação... Sim, porque enfim, é uma operação enorme. Aqui no Copacabana Palace tinham 100 pessoas, né? É, exatamente. Só 100 pessoas. Só o grupo internacional eram 100 pessoas. E a gente tinha mais de 1.600 pessoas contratadas trabalhando diretamente no evento, né? Entre seguranças, orientadores de trânsito, roleteiros, limpeza, técnicos, de uma maneira geral, de todas as áreas. Quer dizer, esses shows também trazem muito dinheiro para as cidades, né? Com certeza, muito dinheiro para a cidade. A gente, para você ter uma ideia, 50% dos ingressos do domingo foram vendidos para fora do Rio de Janeiro, que é um dado importante. Os hotéis ficaram cheios. O show foi transmitido ao vivo pelo Terra para toda a América Latina. Então, enfim, a gente gera... Enfim, uma série de benefícios diretos e indiretos, né, para a cidade, para a economia da cidade, para a imagem da cidade. Acho que foi muito bacana. Bom, outro show que eu me lembro, que foi também aqui na praia, aqui em frente do Copacabana Palace, foi o Rolling Stones, né, que você trouxe também. Né? Olá, Rio! Olá, Brasil! Qual a diferença entre trabalhar com os Rolling Stones e com o Paul McCartney, um grupo dele? Olha, enfim, Rolling Stones é uma banda de rock, assim, um pouco mais rebelde, né, diria. Né? Mas não, mas olha, eu acho que esse nível de artista, eles são muito profissionais. Quer dizer, eles já passaram do, digamos assim, da fase do estrelato, entendeu? Eles já estão acima disso, entendeu? Então, eles são muito simples, por um lado. São pessoas simples, normais, que não têm nenhum tipo de afetação. E são super profissionais. Então, assim, o trabalho com os Rolling Stones foi muito bom, foi muito tranquilo também. Enfim, ficaram também aqui no Copa. Enfim, é tudo muito profissional, entendeu? E isso que eu falei, quer dizer, evidentemente que a gente sabe antes o que é pedido, né? O que a gente tem que entregar. E você fazendo aquilo que está combinado... É muito simples, é muito fácil, quer dizer, não tem... O duro é montar essa parafernália toda, né? É, quer dizer, quantos aviões
vieram? Dependendo do artista. No caso dos Stones, foram 4 747 de carga, né, que traziam todo o equipamento. No caso do Paul foi menos, porque a gente deu a luz, o som, a gente fez aqui. Mas é uma logística muito, muito complexa, não só pelo número de pessoas, pelo número de carga, pelas montagens. Mas hoje a gente tem no Brasil também um pessoal super qualificado, né? Com experiência, já de anos. E você que está 20 anos nisso, mais até, mudou muito a qualificação? Mudou muito, porque assim, as pessoas aprendem com o treinamento, né? Com o exercício da profissão, com o exercício do trabalho. E nesses últimos 20 anos, 25 anos, essa atividade cresceu muito no Brasil, quer dizer, o fluxo de... o trânsito de artistas internacionais, de grandes espetáculos, cresceu muito no Brasil. Né? E eu mergulho muito disso porque eu me considero um pioneiro nisso e acho que os grandes profissionais que estão hoje aí passaram por mim. Quer dizer, acho que a gente não só produziu grandes espetáculos, mas a gente formou uma turma que está aí hoje dando show, uma série de profissionais que passaram pela nossa empresa. E que, então é isso, que coloca o Brasil hoje assim como um mercado importante, um mercado qualificado, um mercado não só a nível econômico hoje que atende, digamos assim, as demandas econômicas dos projetos, mas também tecnicamente, sobre todos os aspectos. E o brasileiro gosta de música, né? Com certeza, o brasileiro gosta de música e acho que aqui os artistas encontram plateias especiais, entendeu? Quer dizer, diferentes. Eles comentam isso. Comentam isso, o Paul saiu daqui, ele até escreveu uma carta aberta à cidade, encantado com a manifestação que foi feita, principalmente no primeiro dia, que os grupos de Orkut se comunicaram e todos foram lá com um escrito na nos papéis. O Rei Jude, foi muito, né? Bonito, foi muito legal. Enfim, então o Rio tem essa... o Brasil, né, tem essa característica, né, de ser um povo mais caloroso, de estar num clima mais tropical e enfim, a turma lá do frio não está muito acostumada com isso, quando vê fica acha bacana. Luiz Oscar, quais foram outros grandes grupos que você trouxe ou artistas? Ali eu trouxe muitos artistas ao Brasil, eu trouxe... trouxe o Rolling Stones, o Paul McCartney, como você falou. Há 2 anos atrás eu trouxe o Elton John. Live and let die. Oscar, quais foram outros grandes grupos que você trouxe ou artistas? Ali eu trouxe muitos artistas ao Brasil. Eu trouxe, trouxe o Rolling Stones, o Paul McCartney, como você falou. Há 2 anos atrás eu trouxe o Elton John. Elton John, como é que foi o show dele? Foi muito legal, a gente fez aqui no Rio, fizemos São Paulo, fizemos um show lá na Sala São Paulo também. Foi muito bom, super profissional. Na Sala São Paulo eu assisti lá, o som estava muito... É porque a Sala São Paulo é uma sala acústica, né, para espetáculos acústicos. A gente até na época quis fazer que o espetáculo fosse só de piano, fosse um espetáculo solo, mas os patrocinadores na época não quiseram, quiseram que a gente fizesse o show completo. Que eu achei que... ficou muito forte. Porque, assim, exatamente, porque... enfim, o espetáculo elétrico, você tem que amplificar, né? Então, e aquilo então ficou muito... acho que aquele espaço ele era mais adequado se fosse um show acústico. Claro. Então, agora, aqui na praia, por exemplo, o Rolling Stones tinha 1,5 milhão de pessoas, mais ou menos. Tinha 1,5 milhão de pessoas. E como é que funciona o som para isso? A gente aqui na praia, nós colocamos 16 torres de delay, que a gente chama, né? A cada, se eu não estou enganado, a cada 50 metros tinha um par de torres de delay, para poder, e a gente ia quase a Avenida Princesa Isabel, levando som e imagem. A gente botou nessas torres, tinham som, iluminação e telões para levar as pessoas. Então você tem como dimensionar, evidentemente que isso é um trabalho feito por engenheiros de som, né? Que dimensiona exatamente a necessidade que você tem
de localização, né, do equipamento e amplitude do som. Mudando um pouco de assunto e voltando mais para a tua vida pessoal, você vem de uma família muito importante no Brasil, que é a família Niemeyer, né? Teu tio Oscar fez Brasília, não preciso falar sobre ele, porque, enfim, um dos brasileiros mais ilustres de todos os tempos, né? Teu pai, um dos maiores neurocirurgiões do país, teu irmão, um grande neurocirurgião, outro irmão, arquiteto. Você é uma estirpe de gente muito interessante. E você foi cair na música, né? Que eu fui cair na música, é verdade. Eu, na realidade, quando adolescente, eu tinha um conflito, né, de adolescente, né, porque meus irmãos, eu sou mais moço da primeira leva do meu pai, e então meus irmãos Paulinho e João já estavam encaminhados na vida, né, um seguindo o pai, o outro seguindo o tio, e eu não tinha quem seguir. Mas, enfim, aquilo que eu falei no início, eu acho que a música, para mim, foi uma coisa natural, entendeu? Quer dizer, era uma paixão que eu sempre tive. E arrisco dizer que lá em casa só eu tinha essa paixão, porque meus irmãos nunca foram muito, muito ligados com essa coisa da música. E eu era, não sei porquê, enfim, quer dizer, não sei porquê, porque, enfim, uma coisa... Então, foi... E quando eu, enfim, me formei e que eu percebi que tinha a possibilidade, quer dizer, de trabalhar... Daquilo que eu gostava e que existia já não só a música como música, mas a música dentro de um conceito de marketing, de, enfim, de propaganda, né? Então esse caminho para mim, eu vi que ali, que esse era um caminho muito interessante para mim. E eu acho que eu acertei, né? E nesses últimos 20 anos, quer dizer, você fez todos esses shows e mais recentemente você é associado da Trafic, né, com a Ávila. E aí cresceu muito essa operação. Hoje tem grandes concorrentes, inclusive grandes, né? Você... Hoje o mercado... são operações porque você tem que... Quando você compra um show desse, você já paga na frente? Não, normalmente é assim. Quer dizer, a gente tem... todo o fluxo de caixa desse tipo de empreendimento, ele começa, digamos assim, negativo, mas, enfim, quando você abre a venda, você recupera todos os compromissos. Principalmente com os grandes artistas, todos os compromissos são pagos adiantados, você sequer pode anunciar o show antes de pagar. Quer dizer, sempre são operações de risco, né? Porque, claro. Ah, não, são operações de risco, é uma operação de um risco considerável, mas... calculado. Enfim, a gente sabe, evidentemente que não existe nada, digamos assim, científico, né, para você medir o teu risco, é uma coisa feita na base da intuição, mas, assim, a gente, apesar de eu estar nisso há muito tempo, eu tenho uma boa medida da... Né, do risco, e você, quando toma grandes riscos, você aprende também, né? Você sabe, já não peca com tanto medo, né? Porque a gente já sabe que o risco é grande, mas também o retorno é proporcional, então... Então... Quer dizer, durante meses você fica no vermelho, depois que as coisas vão, né? A gente procura antecipar receitas de patrocínio, a gente patrocínio ajuda a muito. A gente trabalha... Patrocínio já teve uma importância maior, pelo menos no meu modelo de negócio hoje, né? Ele já teve uma importância maior, eu diria que hoje o patrocínio representa 20% do total das receitas que a gente oferece no espetáculo, que basicamente são as receitas de bilheteria, direitos de televisão, direitos e patrocínio. Luiz Oscar, como é que você contrata esses artistas? Você vai aos Estados Unidos, vai à Europa... Já conhece os... Bom, claro que você está nisso há muitos anos. Eu fiz isso muito no passado, né? No passado eu fazia verdadeiras peregrinações, ia de porta em porta, tomava chá de cadeira e esperava e ia e voltava e tal. Hoje em dia, felizmente, eu já tenho os meus parceiros, as pessoas que me conhecem, que já trabalharam comigo em diversas ocasiões. E, enfim, eu resolvo facilita tudo por e-mail, por telefone. Raramente eu preciso pegar um avião e ir lá.
E eu cada vez quero viajar menos. Então, podendo resolver por aqui é melhor. Luiz, e você já disse que é apaixonado por música, né? E certamente por esses artistas todos, né? Então, trabalhar também com os ídolos é engraçado, né? Não, é engraçado enfim, eu aprendi a conviver com isso, né? Eu me lembro quando eu fui contratar o Paul McCartney a primeira vez, nem contratar, eu estava no escritório trabalhando e me ligou um produtor que era muito meu amigo, uma pessoa que talvez tenha me realmente